Seguinte, eu sou o Edu Coffee, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Hoje aconteceu uma coisa engraçada. O Charles, que é aquele menino que tem uma locadora e empresta os carros pra gente, ele falou assim: eu vou levar uma M4, que é o sonho do Portuga. Mas é o sonho do Portuga mesmo, ele tipo, morre por esse carro. E aí, ele vai meio que falar que é pro Portuga, tá ligado? Só que eu vou chegar aqui e falar, não, é pra mim. O carro, o Charles trouxe pra eu ficar com o carro. Ele vai ficar louco, vamos ver a reação dele. O que foi? Nada. Obrigado por segurar a chave pra tá mim. Tá doido? Pergunta pro Charles. Edu falou que vai ficar com ela. É, ele vai trocar o Chrysler por ela. Dá a chave? Não. Eu tenho que sair daqui a pouco. Tá de sacanagem com a minha cara. Não tô, ele veio só mostrar pra você mesmo. Eu já tô esperando isso aqui faz um mês. Ah, eu não tenho culpa. Usa a Toyota. Não, eu quero... Cabe mais espaço. Eu quero a BMW. Você falou que não gosta? Eu? É? Longe de mim. Teu nariz. Chave, por favor. Tchau. Charles, avisa pra ele que a chave não é dele. Tchau. Tô indo embora. Tô indo embora. Não, larga. A chave. Larga. A chave, por favor. Não vou sair daqui. Hã? Não vou sair daqui. Tá, mas me dá a chave. Também do Donal. A chave é minha, Portuga. Não, você usa a Toyota. Portuga, é minha. Ele trocou, é sério, a Toyota é pra você. Obrigado. Não vou sair daqui de dentro não, tá? Você vai sair comigo hoje o dia todo, então. Não vou. Não vou sair daqui de dentro. Certeza? Certeza. Tchau. Fica aí, então. Ó, o Portuga ficou com o carro e o Edu ficou com a chave. Tchau. Dorme aí. Quer sair? Quer sair? Não, tá bom aqui dentro. Você não vai falar assim na hora que tiver calor. Tranquilo. Ó, aproveitando que o vidro tá fechado, como a chave tá perto, ele consegue ligar o carro. É melhor se afastar um pouco mais. Perdeu o Portuga. Ele falou comigo primeiro. Vai continuar disparando o alarme. Eu consigo abrir a porta mesmo trancado. Fica aí então. Tô indo embora. Dá a chave. Dá a chave. Dá a chave, pilantra. Perdeu. Dá a chave, vai. Não é, é, pergunta pro Charles. Eu pedi primeiro. Tem que entender o quê, meu querido? Eu pedi primeiro. Teu nariz, você não usa Toyota? Porque é muito mais da hora, um carro esportivo. Teu nariz. Obrigado, Portuga. Vou fazer bom uso dele. Vou pro parque hoje, quer ir comigo? Não. Você não quer dar uma voltinha de M4? Não. Não vai andar nunca, então. Teu nariz, eu vou dar o carro. Não vai andar nunca? Vou sim. Quer ir pro parque comigo hoje? Tá, eu vou. Eu dirijo, dá. Não, no passageiro, no banco de trás. Teu nariz, não, eu vou dirigir. No banco de trás. Eu não vou, não. Eu tenho que ficar em casa. Tchau. Você não quer ver ela ligada? Não. Muito pilantra. Voltou, não aguentou, tá olhando ali sem parar, ó. Abre aí. Não. Abre aí, ó. No meu carro, cuido eu. Tem um carro nariz, tá roubando meu sonho. Para com isso. Aí, Rabicó. Hello. Curtiu meu carro novo? Doideira, mano. Parabéns, Edu. Caraca, carrão, moleque. Quando você vai me levar pra dar uma volta? Bota hoje, até... hoje. Esse aí eu boto até a gasolina pra você. Esse aí eu boto. Com a gasolina de 5 centavos que você coloca, não vale. Aquilo lá vai estragar o carro. O Portuga tá bravo. É meu carro, não é seu. Eu que gosto desse carro. Sempre falei a vida inteira desse carro. Agora você pega no meu lugar, teu nariz. Ah, pode chorar, ó. Não tô chorando, não. Aceita que não é menos. Olha lá o teu lá, ó. Teu lá, ó. A bananeira lá passando. Aceita. Você nem gosta de BMW? Eu vou pegar essa chave. Vai. Você vai ver se o carro não vai estar nem aqui mais. Vai. Meu Charles vai levar embora. Senão eu ficava aqui. Ô, você não quer deixar pra sempre comigo, não? É só você comprar. Eu vendo pra você. Pô, Edu, mancada, eu amo esse carro. Para com isso. Eu sempre falei pra você desse carro, agora você vai ficar com o carro. É a vida. Não, eu vou com a condição. Eu dirijo, faço tudo. Ele falou que tudo trouxe pra mim. Ele mentiu, só pra deixar você feliz. Não, você vai deixar eu andar. Por favor, Edu. Tchau, Portuga. Me dá! Me dá! Sai! Me dá! Sai! Me dá a chave! Dá a chave, Edu. Por favor. Tô brincando agora, vai. Não, você tava brincando antes? Não tava. Ah, entendi. Acho que eu vou guardar a chave. Deixa eu ver onde que eu vou guardar a chave. Deixa eu ver. Acho que eu vou guardar numa maleta dessas. Portuguinha, você perdeu, filho. Não, se você fizer isso, eu nunca mais falo com você. Oi, vai fazer chantagem agora? Não, porque eu já falei pra você que esse carro é meu sonho. Eu sempre amei esse carro. E agora você vai esconder a chave e vai deixar eu andar? Isso é mancada. Vou colocar dentro da minha placa de 10 milhões, tem chave, você nunca vai conseguir abrir. Então tá bom, vai ver. Triste com você. Roubando meu carro. Você vai pra Disney comigo hoje? Não, eu falei que eu vou, só que você não quer deixar eu dirigir. Você vai pra Disney comigo hoje? Eu falei que eu vou, mas você não quer deixar eu dirigir. Você vai ou não vai? Eu vou, mas você não quer deixar eu dirigir? Vai ver o show comigo? Eu vejo. Vai pagar sorvetinho? Ah, não tem dinheiro pra tudo isso, não. Eu vou ter que comprar o anual, Edu, não tenho anual ainda. Agora você é residente, é mais barato. Sorvetinho, suco, ah, eu pago um. Comida. Eu pago um. Não, não, não. Eu pago. Quer saber os termos? Tá, eu pago. Daqui.
Eu quero saber os termos. Tá, eu pago. Tá, você vai dirigindo depois. Então deixa a chave comigo. Não, depois. Não vou roubar, não. Não, na hora de dirigir, você dirige. Não, dá a chave. Não, na hora de dirigir, você dirige. Não, eu vou tirar foto dormindo com a chave, tomando banho com a chave. Não precisa. Precisa. Não, Zé, que tem que fazer sou eu, o carro é meu. Mas eu posso deixar você uma horinha com ela, no máximo. Teu nariz! Se eu fosse ia gravar logo, rápido, tudo que você tem que gravar, uma horinha, que daqui a pouco a gente vai pro parque. Uma hora e meia. Uma horinha. Uma hora e meia. Uma horinha. Não, e não porque... se fala mais isso. Meia hora porque eu tenho que tomar banho ainda. Não, só vou lá lavar a cara. Chris Brown! Vambora! Agora que a gente devolveu o M4, né? Vamos para o nosso carro de verdade. Olha. Top, top. Eu preferi um japonês, mas tudo bem, releva. Como assim? Você não gosta de mulheres? Hã? Você falou que prefere um japonês? Um carro japonês. Preferi um carro japonês. Ah, tá. Mas entendi. Esse aqui é uma máquina da hora. Entendi. Pensei que você gostava de japinha. Eu falei, nossa, o petisco dele é de japinha. Não, se for mulher, quem sabe? Mas eu tô falando de carros. Estamos de Mustang aqui hoje, ó. Trocamos. Olha que bonito, não é? É uma máquina. Exatamente. Já assistiu a Super Máquina? Quando você entrar aqui dentro, ela vai começar a falar com você. Tem uma Super Máquina fazendo barulho ali, sim. Vambora. Onde? Da Disney? Vamos. Hoje começa o projeto que eu falei pra vocês de gravar os shows da Disney no tripé pra deixar de recordação pra mim. Só que tá um sol, tipo, muito forte aqui, não tô conseguindo abrir os olhos. O negócio aqui não tá dando, sério. Eu vou ter que falar na Disney porque a Disney é mágica e lá não tem sol. É meio bugado. Olá. O que foi isso? É, o óculos faz parte do figurino. Olha o Alok, cara, você viu? É o Alok. Caraca, é mesmo. Curtiu, né? E aí, Alok? Transformei. E aí, tudo bom? Curto muito as músicas dele. É, muito bom as músicas dele. Pra quem não tá entendendo, simplesmente eu estou aqui hoje no parque do Hollywood Studios pra gravar o show do Fantasma com o tripé, porque da última vez não foi com o tripé e eu quero guardar de recordação. Então se caso, sei lá, um dia a Disney parar de existir ou, sei lá, trocar de show, eu vou ter o show guardado no meu pendrive, guardadinho, as 7 chaves e ninguém vai poder pegar. Exatamente isso. E a moça até ficou mexendo no tripé lá, acho que ela achou que tinha alguma coisa dentro. Só que aí ela devolveu e disse que era só pra eu não erguer ele alto e manter ele no chão. Não entendi os motivos dela, mas é isso. Agora estamos aqui no Starbucks. O menino veio hoje, ó, tipo maromba. Típico maromba não, típico calorento. Porque maromba não tem nada. Tá calor? Não. Oxi. É pra evitar o calor. Ah, entendi. Faz sentido, make sense. Chegamos. Preparado pra mais um show? Portuga, o que você tem a dizer desse show? Magnífico, melhor coisa do mundo. Eu não posso falar nada, não vi ainda. Mas eu tô botando fé que vai ser magnífico. Melhor coisa do mundo. Eu confio na sugestão do Edu, eu acho que deve ser muito bom também. Mas eu quero saber como que vai ter fantasma no show. Não é fantasma. Mas o show não é fantasma, não sei o quê. Fantasma é ghost. E o qual é o show? Fantasmic. Fantasia. Fantasmic é o quê? Fantasia. É. Fui enganado. Ah, estamos comendo aqui, o Portuguinha abandonou nós de dia e agora não conseguiu entrar no show. Como você se sente, tendo que ficar sozinho aqui? Felicidade. Quê? Não, peraí, é o contrário. É o contrário de felicidade. Tristeza. Relaxa, vai ter show do Star Wars. Eu sei, tem o parque novo também, eu vou lá. Vou lá conhecer. Come on, Chris. Let's go to the new park. Oh, que pena, marquei pro Chris também, o Fast Pass. Vambora, comigo. Hey, Chris Brown, can I take a picture with you? Ele literalmente tem aquela... como que é? O pessoal usa, tá na Disney, quando o cara tá bobão, ele literalmente tá na Disney. Tá, mas você ia chamar ele também? Não. Deixa ele. Beleza. Vamos lá comigo, então? No novo parque? Ele já tem Fast Pass, já marquei pra ele também. É, oh, que pena. Ah, então vai com eles, vão comigo lá. Não vai rolar, vou com eles. Dá uma volta. Eu vou ficar sozinho. Solitário, sozinho, forever alone. Relaxa, o Mickey mora aqui. Vou ver o Mickey, pelo menos ele é meu amigo. Não me abandona. Digo mesmo. Eu abandonei quem? Ficou com o carro lá, ó. Ah. Esqueceu da vida, esqueceu. E agora? O Chris Brown tava comigo no carro. Só que ele já tinha o anual comprado. Você tinha que comprar ainda, você não podia estar atrasado. Ele podia, você não. Você podia ser meu amigo, ter comprado pra mim. Ah, com certeza. Demorou. Meu rim custa o negócio. Amigos são pra essas coisas. Doar o rim pro outro. Tudo viu? Bem. Quando eu estiver morrendo, eu não vou dar o rim. Eu já vou ter comprado um outro Fast Pass pra você. Ah, e quando você também tiver, eu não vou dar meu rim também, não. Mas por que? Eu não pedi pra você comprar Fast Pass? Faz sentido, mas eu não vou te dar meu rim, não. Você não quis dar o seu? Vamos ver se já tá aberto o show? Bora, vamos lá. Quer ver? Eu quero. Tá ansioso? Tô. E você? Eu não vou dar meu rim, mas eu posso fazer uma mágica, olha. Que isso? Que? Bacana, né? Que? Ele ficou de cara. Tá na Disney. É a Disney. Tá na Disney, parceiro.
Pronto, gente, estamos indo agora para o show. Vou filmar com o tripé, vou deixar de recordação. Lembrando que a primeira vez que eu vim aqui, eu não marquei Fast Pass, que no caso é aquele negócio pra furar a fila. Eu não consegui nem assistir o show, foi difícil, gente, sério. Então, quem quiser vir nesse show aqui, tem que marcar Fast Pass no aplicativo da Disney, porque senão você não consegue lugar pra sentar. É uma arquibancada gigante, onde tem várias pessoas, e se a arquibancada lotar, você tem que ficar em pé. Ou você fica lá pro lado, lá, e tipo, é pior também ainda. Olha aí. Entenderam agora porque tem que chegar cedo? Aqui é como se fosse o estádio do Mickey. Só queria fazer uma pergunta pra vocês antes de começar. O quê? Estão prontos pra se molhar? Estamos, cara. Ah, não, sério? Como é que é? Que? Como assim? Fazer as coisas. Mas é pouquinho. Ah, então vamos lá. Eu gosto de banho. Acabou o show, o Chris Brown abandonou nós, ó, ó. Abandonou, foi pro carro aí, ó. Só porque é mais bonito, né? Não, não, não é isso. É questão de conforto. Eu queria que o Six fosse mais confortável. Pra gente não ter que ir um no banco de trás, outro na frente. Entendi. Só que o dele não tá ligando. E aí, pô? Não tá ligando. Olha aí, ó. Não tá ligando o carro. Olha aqui, amigo. Oi. Quer que dá um tranco? Não vai no tranco, não tá nem ligado. Bateria. Cadê isso aqui, Edu? É o Premium. Que louco, ó. O cavalinho. Ô, Chris Brown. Oi. Sai daí! Você vai ficar aqui agora, só porque seu carro não tá pegando? Aqui, meu Mustang não tem aquele cavalinho ali embaixo, não. É porque você não é premium. Caraca! Mas dá pra comprar, dá pra trocar. Gostei. Dá pra comprar na Amazon. Na Amazon? Sério? Caraca, muito louco. Tem um... Ó, queria falar não, mas ó, o Mustang tá funcionando, moleque. Funcionando perfeitamente. Dá bem que eu troquei de carro, tá vendo? Os cavalos estão chegando pra puxar aí. A gente vai de charrete hoje. Bonitona, só que Portuga deu conta de estragar, né? Não sei o que eu faço na minha vida. Devia ter deixado comigo, tá vendo? Tudo culpa minha. Bom, pessoal, voltei pra casa. O Portuga teve aqueles probleminhas com o carro. Eu não sei o que aconteceu. Eu não sei se eles voltaram, se eles estão de guincho. Eu não sei nada ainda, porque eu acabei de chegar e eles não mandaram mensagem. Então, basicamente, é isso. Quebrou o carro, ficou parado. Ainda bem que a gente tá de Mustang, tá vendo? Mas o importante é que a gente conseguiu deixar ele bravo. O importante é que a gente conseguiu deixar ele meio irritado. Porque, querendo ou não, é o sonho de carro dele. É o sonho da vida dele. O sonho dele era ter um carro daquele. O sonho dele é ter um carro daquele. Então, mano, ficou meio irritado assim que ficou sabendo que eu ia pegar o carro pra mim. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Eu filmei lá o show, como vocês viram. Filmei, tipo, de vários ângulos e, tipo, com várias câmeras. Então, por isso, tem parte com tripé, tem parte que não tem tripé. Mas eu filmei de vários jeitos, porque eu quero guardar esse momento pra mim. Eu quero guardar pra, tipo, pra sempre. Eu não sei quando eu vou poder voltar aqui. Eu não sei se depois que completar um ano eu vou poder ficar viajando pra lá e pra cá. Eu não sei como vai estar minha vida daqui a um tempo. Então, eu vou guardar, vou registrar. Pena que eu não posso postar aqui no canal inteiro, porque tem risco de tomar copyright. Tem um monte de música da Disney e tudo mais. E aí, eu não posso postar o vídeo inteiro pra vocês verem. Mas o negócio é muito louco. Obviamente, o meu preferido ainda é o Castelo, porque, querendo ou não, o Happily Ever After, mano, é muito emocionante e me deixa, tipo, diferente, como o próprio Six falou. Ele ficou meio emocionado e tal, é uma coisa de louco. Mas o Fantasmic também não deixa de ser bom, é um negócio totalmente diferente, é um negócio bem divertido, inclusive é teatro. Então foge do rumo de fantasia, de fogo de artifício. Fogo de artifício é só no final mesmo, pra dar aquele tcharam, assim. Porque Disney sim, fogo de artifício não é Disney. E é por isso que eu não gosto muito do show do Animal Kingdom, porque não tem fogo de artifício. Afinal, tem um monte de animalzinho lá perto, eu entendo eles, não pode ter fogo de artifício, porque senão vai fazer barulho pros animais. Os animais têm uma audição muito mais elevada que a nossa. E aí eles não podem ficar ouvindo esse tipo de fogo. Mas querendo ou não, faz muita falta. Porque fogo de artifício da Disney é muito louco. Muito, muito, muito louco mesmo. Agora eu tô indo embora. Eu espero que vocês tenham curtido. Quem gostou já sabe, deixa um like. Não esquece de votar em mim no primeiro link da descrição. E também comprar meu livro, que tá em todas as livrarias do Brasil. Então fica ligado, porque ano que vem eu vou fazer turnê aí, tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? E aí, moleque, eu vou encontrar todos vocês. Tô indo embora. Um beijo pra quem quer. Na verdade, ano que vem não, né, Edu? Na verdade, ano que vem não. Esse ano ainda. Esse ano é do qual vai pro Brasil ainda. Agora eu tô indo. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!